Em 2 Crônicas, capítulo de número 7, versículo de número 14, diz que se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. E é baseado nesta passagem bíblica que quero convidar você, meu irmão, que faz parte da Assembleia de Deus Caratinga, para juntos participarmos da semana de clamor pela nossa nação, família e igreja. O Senhor nos deu esse direcionamento e, por isso, nessa data, todos os nossos templos estarão abertos para que, em unidade, possamos orar a Deus por nossa família, por nossa igreja e por nosso país. Portanto, mobilize sua casa, seu departamento, sua igreja e convide seus amigos e vamos juntos clamar aquele que é poderoso para responder às nossas orações. O texto de Tiago 5,16 diz que a oração de um justo é poderosa e eficaz. Nós cremos no poder da oração. De 26 a 30 de setembro de 2022, semana de clamor pela nação, família e igreja, em todas as nossas ADECs. Que Deus em Cristo nos abençoe.